Excelentíssimo Sr. Presidente da Mesa do Congresso, Excelentíssimo Presidente da Comissão Política Regional, Presidente do Conselho de Jurisdição, minhas senhoras e meus senhores, quero saudar todos os congressistas, convidados e todos já eleitos para os órgãos do PSD Madeira. Estão aqui, em todos vós representados, uma grande maioria dos nossos concidadãos madeirenses. A tarefa dos que aqui estão fisicamente presentes é interpretar, é dar a voz à vontade das bases do PSD Madeira e, acima de tudo, do nosso povo. Deixemos os nossos umbigos, concentramos-nos nos anseios dos que esperam algo de nós. Vamos falar cá dentro para que nos ouçam lá fora. É momento de mobilizar os madeirenses, reunir energias e ânimos para que possamos superar os próximos desafios. O nosso adversário está lá fora. Necessitamos de estar unidos à volta do nosso projeto amplamente sufragado pelas populações e continuar com a capacidade de resolução dos problemas de quem nos elegeu. Quem pensar em dividir não terá mais do que gente a se combater destrutiva e reciprocamente. Depende apenas da competência dos nossos dirigentes unirem esta extraordinária massa humana e utilizarem as capacidades individuais para continuar a construir um projeto coletivo de sucesso. Já agora, depende também de cada um de nós continuarmos a trocar os interesses individuais ou de grupo pelos interesses comuns dos madeirenses. No nosso partido não pode haver telemóveis que se desligam à sexta-feira. Não pode haver carros que só andem até o final do Alcatrão. Nem dirigentes calculistas a preparar o seu futuro político. Minhas senhoras e meus senhores, o povo da Madeira sempre votou no PSD, porque nós resolvemos os seus problemas. Votaram e voltarão a votar no nosso partido, porque continuamos a ter humildade e a atitude de os procurar e ouvir em todos os locais, em todas as horas, e tudo fazemos para atender às suas necessidades. Votarão em nós porque apresentaremos as melhores equipas de autarcas, os que têm melhores aptidões para governar, os que estão melhor preparados para gerir e até aqueles que têm maior experiência autárquica. Os madeirenses merecem e desejam os mais competentes, os mais capazes, os mais disponíveis e os mais empenhados. Assim, não para proveito próprio, mas porque o povo da Madeira assim o exige, o PSD Madeira, nos próximos meses, tem de ter um objetivo claro: conquistar todas as câmaras e todas as juntas de freguesia. Estamos cientes das dificuldades, já que uma vez perdida é mais difícil reconquistar uma autarquia. Mas não podemos baixar os braços nem chorar sobre o leite derramado. Perdeu-se há 4 anos, agora há que ganhar. Não há volta a dar. Além de unidos, todos temos de estar completamente disponíveis para o partido neste combate eleitoral. Cada um de nós tem uma função a desempenhar. Precisamos de todos. Numa terra tão pequena, todos somos poucos. Senhor Presidente da Comissão Política Regional, eu hoje, desde já, disponibilizo-me, se entender por bem, passar a ser colocado no último lugar da lista suplente de uma qualquer das nossas 54 Assembleias de Freguesias e de lutar nos próximos 9 meses pelo voto dos madeirenses como se fosse candidato a Presidente da Câmara da capital da nossa região autónoma. Com os melhores candidatos, com as mais fortes equipas, com a conveniente presença ou não dos dirigentes mais mediáticos, estarei sempre na linha da frente. Companheiras e companheiros, temos de deixar de ter preocupações com sondagens menos favoráveis. Até porque
os exemplos mais recentes da Madeira, em Portugal e no mundo, demonstram que estas tendem a errar cada vez mais e mais. Temos sendo rápida e eficazmente desmontar o que os atuais autarcas dos outros partidos prometeram e não cumpriram. Temos de, por exemplo, de desmascarar de cima a baixo, de A a Z, a gestão pepsodente e do show-off mediático do Adil Cafofo e da sua equipa, que governa apenas para as primeiras páginas dos jornais, para o melhor ângulo da televisão e para o resultado de um inquérito de opinião. Ou seja, para satisfazer os interesses exclusivamente pessoais e não de todos os funchalenses. Já experimentaram ir à Câmara Municipal do Funchal e pedir uma licença, por mais simples que seja? Preparem-se, que é uma via sacra. Não sabem o que é necessário. Pedem-vos documentos e informações a mais para que demoremos tempo a obtê-las e assim atrasarem a sua recepção. Uma vez todos entregues, alegam ainda que faltam. Voltamos mais uma vez a tudo entregar. Companheiro, quando têm tudo, protelam a decisão com a desculpa que falta parecer de um outro serviço da Câmara ou que um técnico adoeceu. Quando a verdade é que simplesmente não sabem tomar a decisão ou não querem tomá-la por razões estritamente de agenda ou oportunismo político. Se no funcionamento há desgraça que todos conhecemos e de que tanto se fala, então é que, porque pensamos nós, bem-intencionados, andaram ocupados este tempo todo em erguer obras estruturantes para a nossa cidade. Descemos à terra, nada mais errado. O que fez Cafofo pelo Funchal nos últimos 3 anos? Quais foram as obras da era Cafofo? Eu diria nenhuma, com grande significado e impacto para a cidade, mas para não ser chamado de mentiroso, vou mencionar algumas medidas que os funchalenses nunca esquecerão. Kiss and Drive. Nunca experimentei, mas dizem que é muito enternecedor. Estacionamentos para motociclistas e faixa para motociclos para no semáforo. Vá lá, que também sou motoqueiro, pois já não sei onde estacionar o carro. Fica na cidade, com tanta participação e adesão que eu tive nesses dias de sair da cidade. Haja paciência. Como li há dias algures, o Sr. Paulo Cafofo é um castelo de areia mantido por um menino de praia, que é o Diário, só que o mar costuma levar os castelos e o menino então vai chorar como se fosse um bezerro a quem é tirada a teta. Já termino. Vamos, está muito ultrapassado o seu tempo. É desde já combater este ídolo de pés de barro que não passa de um blefe. E como ele, o catavento Porto Santo, o verdinho avermelhado de Santa Cruz, entre outros. Os madeirenses não querem aqueles que mais sorriem, que mais anunciam, que mais prometem e que mais palmadinhas dão nas costas. Os madeirenses querem sim aqueles que resolvem os seus problemas do dia a dia e que deixem a obra feita para si e para os filhos. Alguém tem dúvidas que os madeirenses, quando tiverem votar, escolherão os melhores e as melhores equipas? E alguém tem dúvidas que os melhores dos melhores estão entre nós? Vamos a eles, vamos ganhar. Viva PSD, viva a Madeira!